Galera, se você gostou desse especial do Dia das Mães, é minha homenagem a todas as mães do Brasil e do mundo. E se você é músico, saxofonista, clarinetista, toca algum instrumento de sopro e quer tocar essas músicas, hein, em homenagem, ou se você é músico profissional e quer utilizar também as partituras para trazer mais segurança nas suas apresentações, então clica aqui no primeiro link da descrição que você vai ver todos os detalhes para adquirir o pacote promocional com essas 10 partituras em formato de vídeo, em um único vídeo com 40 minutos já em MP4 para você só dar o primeiro play e sair tocando. Tem os 10 vídeos individuais também para você montar a sua sequência, né? Se você quiser trocar a sequência, tirar alguma música que você não gostou, enfim, você consegue fazer isso. E tem as partituras em formato PDF com os playbacks em MP3. Então você consegue também imprimir, né, naquele formato tradicional. Você tem acesso a tudo isso no pacote promocional. Então acessa aí o primeiro link e você já vai ver todas as informações. Valeu! E aí, vocês vão perder não, né? Ó, escuta o que a mulher tá dizendo. Não perca não.